As eleições de 2012 têm quadro definido no que se diz respeito aos candidatos. Na coligação Rolândia, cada vez mais, estão os partidos PP, PDT, PTB, PMDB, PSL, PTN, PSC, PR, DEM, PHS e PSB, como candidato a prefeito Johnny Lehmann e Danilson a vice. Pela Novo Tempo Rolândia estão PT, PCB, PPS e PCdoB, como candidatos Fábio Nogaroto e Paulo Farina. Na coligação pelo Bem de Rolândia estão PRB, PMN, PSDB e PSD, como candidatos Eurides Moura a prefeito e Márcio Vinícius a vice. Mário José falou sobre o pleito eleitoral desse ano. Nós tivemos, temos três candidatos a prefeito, que é o atual prefeito, o Johnny, junto com o Danilson, que é o presidente da Câmara. Temos também o seu Eurides Moura, que é ex-prefeito, foi ex-prefeito, junto com o Márcio Vinícius, também atualmente vereador. E nós temos ainda também o Fábio Nogaroto, que também é vereador, junto com o Paulo Farina. Como é que ficaram as coligações? Nós tivemos várias coligações por candidatos a vereador. Nós temos um total de 100 candidatos a vereador esse ano. E como é que, para quantas vagas? A Câmara Municipal de Rolândia serão 10 cadeiras dispostas à eleição desse ano. E o que vocês aqui do Fórum Eleitoral esperam para esse pleito eleitoral desse ano? Nós esperamos uma eleição tranquila, como foi em 2008, né? Os candidatos fazendo a sua propaganda dentro da lei. E esperamos que a população vote também no dia da eleição. Vote tranquilamente, vá de manhã nas sessões eleitorais, para não deixar mais período da tarde, e que ocorra tudo normalmente. De maneira geral, em relação ao crime eleitoral, o que os candidatos podem e não podem fazer daqui para frente? Existem várias regras, né, nesse sentido aí. A propaganda tem a resolução que trata dela, que tem aquilo que pode, o que não pode. Então, na verdade, são muitas regras. Mas todos os candidatos têm consciência disso, estão sendo assessorados. Então, aí nós esperamos que não tenhamos nenhum... Aliás, muito caso sobre essas infrações aqui.